Bom, boa noite a todos, bem-vindos aqui à reunião pública, essa é a segunda, tomara que agora a gente não pare mais, né? E também dou boas-vindas ao pessoal que está nos ouvindo pela transmissão, né? Que continua sendo feita pela Facebook, pela página oficial do Facebook do Recanto dos Irmãos Sheila. E depois a gente disponibiliza a gravação no YouTube do Recanto de Luz ou no meu, nos dois canais, está lá a gravação da reunião. Né? A semana passada eu acabei esquecendo de colocar, mas eu vou colocar da semana passada também, para que quem quiser puder assistir. A dinâmica é exatamente igual que nós tínhamos antes, a diferença é que tem um distanciamento. Essa dificuldade que nós não podemos ficar e muita gente aqui dentro, né? Por isso que as cadeiras foram colocadas desse jeito. Tá?
E eu vou aproveitar para começar, porque o começo aqui é a oração, nós fazemos a oração. Quer saber se estão ouvindo bem? Aí eu vou desligar, inclusive. A Cris, ela pediu que eu desligasse quando começasse. Thelminha. Então vamos lá, vamos fechar os olhos, agradecer a Deus a oportunidade de estarmos todos aqui e também que nos possamos ser protegidos, amparados e intuídos na noite de hoje, para que os trabalhos transcorram da melhor maneira possível e que seja útil para todo mundo, encarnados e desencarnados. E também agradecemos ao nosso Senhor Jesus Cristo, que nos deu essa oportunidade a todos nós estarmos reunidos em seu nome, e por isso ele estará, de alguma forma, mesmo que seja representado aqui conosco, não é? Onde estão duas pessoas em meu nome, eu estarei lá. Obviamente que é um processo de representação. E proponho que façamos um Pai Nosso para dar início às nossas atividades. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso santo nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentações, mas livrai-nos, Senhor, de todos os males, porque Teu é o poder, o reino e a glória para todo sempre. Que assim seja, graças a Deus e graças ao nosso Senhor Jesus Cristo. As pessoas da antiga mesa quiserem sentar, por favor, inclusive os passistas, se quiserem. Então, nós provavelmente teremos uma prática mediúnica hoje, mas eu não vou ler as mensagens que nós temos que retomar, e nós aprendemos na doutrina que a gente fica umas duas sessões sem, só treinando mesmo, né? Então, apesar que vai ter prática mediúnica, nós não faremos as leituras como nos ensina os cursos da doutrina e assim por diante. Aí, Manuel, tomou. Se você quiser, você também dá passo, se você quiser, que pode sentar, tá? Não tem problema algum. Eu sei que você gosta de ficar perto do Arthur, tudo bem, você... e vice-versa, né? E vice-versa. Bom, eu também queria dar as boas-vindas à espiritualidade, às turmas, às caravanas que sempre vêm ao Recanto Luz Irmã Sheila e que continuaram a vir, mesmo durante a pandemia, né? Não sei se vocês sabem, mas aqui tem um complexo hospitalar, né? Ele tem esse formato aqui assim. Ele se expande para cima, e pelo que me consta, pelo conhecimento que eu tenho, são mais ou menos 3 mil atendidos, espíritos desencarnados, principalmente, que são atendidos aqui nesse hospital aqui, que fica aqui, além de todos os encarnados que sempre foram atendidos normalmente, né? E essa relação é de 4 a 6 para 1. E não é só aqui, não. Nos outros centros espíritas, onde também tem trabalhos de cura, costuma ser essa relação, para cada encarnado tratado, de 4 a 6. Mas quando eu me referi às caravanas, eu me referi realmente que vem de outros lugares para participar do nosso evangelho, né? Espíritos que também estão em processo de aprendizado, muitos recém-desencarnados, e que vêm até aqui ou qualquer outra casa espírita, né? E eu acredito que o mesmo aconteça também em outras religiões, participar das missas, participar dos cultos, né? Isso é normal. No mundo espiritual não tem essa rixa que existe aqui, né?
todo mundo se aceita e todo mundo convive em paz, na maior fraternidade, né? Que, aliás, a divergência de pensamento é importante porque isso enriquece o ser humano. Nós não, todos nós somos muito diferentes um do outro. Não existem dois espíritos iguais, né? Da mesma forma que tem alguém que gosta do Santos Futebol Clube, tem quem gosta do Palmeiras, quem gosta do Guarani, e a gente tem que respeitar, porque cada um tem seu coração, né? Tem sua paixão. A mesma coisa ocorre com a parte da religião, né? Apesar que a gente vê ainda alguns descalabros, mesmo aqui no Brasil, aconteceu diz a imprensa e diz a polícia que foi criminoso o incêndio que destruiu 150 mil livros lá do Berbel, lá em Franca, que é um trabalho de cura muito grande e que, através da publicação dos seus livros, se não me falha a memória, mais de 250 livros, né? Que é mediúnico, de autoria dele, ele tinha um acervo que vendia e sustentava os trabalhos lá da casa dele, de 150 mil libras. E houve um incêndio criminoso, de acordo com a polícia, né? Então, a gente fica triste de ver que estamos no século XXI e estamos, muita gente ainda está próximo da barbárie, se é que já ainda não está na barbárie mesmo, né? Então, o culto, qualquer que seja, desde que seja para o bem, é muito bem-vindo, muito importante, né? Para vocês terem uma ideia, é Jesus que foi responsável pelo surgimento do islamismo. Ele mandou Maomé para que se criasse uma religião à semelhança da Igreja Católica, do cristianismo, desculpe, para que se renovasse a religião, né? E nós temos 1,5 bilhão de muçulmanos. Não sei porque está. É sempre assim. E houve realmente alguns mal-entendidos, né? Que ele trouxe. Mas a religião, para vocês terem ideia, qual é a lei magma do cristianismo? Qual é a principal lei do cristianismo, né? Que Jesus deixou para nós? Tem a questão do amor ao próximo, mas ele falou: não fazei aos outros o que gostaria que vos fizessem. Isso é como se realiza o amor, né? Amai o próximo. Como amar o próximo? Vou beijar? Não. É fazendo bem, fazendo ao outro exatamente tudo aquilo que a gente gostaria que fosse feito para nós. E a lei áurea dos muçulmanos: não fazei aos outros o que não gostais que vos façam. Só como é semelhante. Que, por sinal, é idêntica dos hebreus, né? Então, nós temos sempre vários troncos que foram trazidos por Jesus através de vários missionários, né? A lei de harmonia, por exemplo, que é da milenar China, na época. Antes mesmo que viessem as migrações dos capelinos aqui na Terra, isso mais ou menos há mais de 10 mil anos atrás, a milenar cultura chinesa já falava em harmonia, já falava em viver em harmonia com o próximo, que é, na realidade, o amor, né? Por quê? Porque, na verdade, houve missionários que Jesus enviou antes mesmo dos capelinos chegarem aqui, que foram que deram o up para nós em termos de inteligência e cultura, né? Responsáveis pela civilização egípcia, responsáveis pelos Vedas, responsáveis pelos hebreus. Os hebreus vieram dos capelinos, na verdade,
nós já tínhamos na milenar cultura chinesa os conceitos de viver de bem com os outros, né? Então, todas as religiões que fazem o bem, que pretendem o bem, são muito bem vistas e aceitas, né? Com relação às informações, que eu costumo falar pelas informações, e hoje eu comecei falando sobre religiões, eu queria agradecer todo o apoio que tivemos com relação à feijoada de sábado passado, né? Toda ela foi entregue, também todas as sobremesas foram vendidas, foi realmente muito bom. E isso vai, meu objetivo sempre dar um feedback, qual é o destino desse dinheiro. Esse da feijoada é para pagar ao cartório o registro dos terrenos que foram doados para o Recanto de Luz Irmão Cheio. Nós recebemos dois terrenos. Um deles fica numa região muito complicada, sob o ponto de vista de acesso, inclusive sob o ponto de vista de construção. Fica para lá de Rio Grande da Serra, no meio do mato, e a Mata Virgem não permite fazer absolutamente nada, a não ser a própria preservação. E o outro é esse do Jardim Planteucal, que nós já anunciamos há alguns meses, e nós estamos no processo de lavrar a escritura. É um processo longo, sempre é um processo muito longo, a obtenção desses registros, e provavelmente a semana que vem, mais tardar na outra, a gente sempre fala outra semana, porque os documentos estavam todos prontos, mas faz 15 dias que não chamam a gente para assinar esses papéis, né? Está tudo em ordem, mas são 15 dias que nós não assinamos os papéis. E isso, para vocês terem uma ideia, a feijoada pagou parte do registro. O valor do registro total é mais de 7 mil reais, para você ter uma ideia, para registrar dois terrenos doados. E a feijoada serviu para esse fim. E à medida que nós formos avançando com as atividades, como por exemplo fazer terraplanagem, cerca, registro dos documentos, nós estamos com o projeto praticamente pronto, né? O projeto é papel, né? Não custa nada, porque tem dois arquitetos que estão fazendo isso de graça para nós. Mas o registro do projeto vai custar. Então, nós teremos outros eventos para que possamos ir, aos poucos, construir essa sede no Planteucal, que vai ser uma sede mais ou menos um pouquinho maior do que essa, para poder acomodar no final, né? Sabe lá quando vai terminar? Mas no final vai ser um pouco maior do que essa para acomodar as atividades. E nós não temos condições aqui hoje, nesse instante, de realizar os trabalhos de cura como eram realizados e manter toda a atividade social com as famílias. Não tem mais espaço. A quantidade de alimentos que são manuseados e as doações de roupa e de outros itens vestuários, eles não têm espaço aqui para ficar, tanto que vocês não veem mais aqui. Conseguimos uma casa, que seria uma casa alugada, mas nós não estamos pagando aluguel, para colocar tudo lá, porque não cabe mais aqui. Então, graças a Deus que nós temos essas atividades, né? Mas isso demanda espaço, não tem jeito, né? E se vocês lembrarem quando nós fazíamos as curas aqui um ano e meio atrás, no sábado, facilmente tinha 500 pessoas. Entre tarefeiros e atendidos, isso num dia light, né? Num dia light, né? Que chegou a ter 1.100 pessoas aqui num sábado de cura, né? Mas a média está ali, entre 550, 600 pessoas, né? Mais toda atividade social não daria, né? Então, é muito importante fazermos acontecer juntos. Vocês sabem que o espírita não cobra nada, e faz muito bem não cobrar, porque Jesus ensinou isso, né? Dai de graça o que recebesse de graça. Está no Evangelho, né? Quando ele manda os apóstolos e os discípulos a irem para outras cidades para curar os cegos, afastar os demônios, né? E divulgar a palavra dele, ele disse, dai de graça o que recebesse de graça, né? Não cobrai nada. E se não fores bem atendido na cidade, se não bem recebido, sacuda as sandálias e saia dela. Não force a nada.
Então, nós seguimos essa filosofia, nós não forçamos ninguém a aceitar o que a gente acredita, né? A gente divulga, mas ninguém é obrigado a aceitar e também nós não cobramos nada. O que torna as coisas difíceis, né? Se vocês fizerem comparação com outros cultos e outras religiões, tem uma diferença enorme, né? E eu diria que o Recanto de Luz Evangelho, inclusive, é muito bem abençoado sob o ponto de vista de instalações, porque a maioria vive com muita dificuldade, né? Nós tivemos a chance de poder ficar aqui vários anos e, consequentemente, como era um espaço bom, foi bom para nós, né? Mas isso é uma exceção, aqui é uma exceção, né? Outra coisa que eu queria lembrar para vocês é que essa reunião de terça, o objetivo, de acordo com o pedido da espiritualidade, é que façam perguntas, que seja interativo. As pessoas dizem, os espíritos, que vêm com muitas dúvidas, né? E é importante a gente compartilhar as dúvidas. Não quer dizer que a gente saiba todas as respostas, mas toda dúvida é perfeitamente legítima, né? Porque alguns começaram antes, outros começaram depois. Tem coisas que são difíceis de compreender. Então, não se sintam inibidos em perguntarem se tiverem dúvidas, né? Assim como eu não vou me inibir e dizer que não sei. Posso pesquisar depois, né? Eu não sou dono da verdade. Aliás, me ando muito esquecido, não é verdade? Nem lembrava do Nicodemos, mas estava conversando com esse senhor, nem lembrava do Nicodemos, né? Mas é isso aí. Com relação às atividades de desobsessão, eu falo desobsessão, mas na verdade é muito mais do que isso, porque é encaminhamento de espíritos. Então são feitos trabalhos de encaminhamento de espíritos, muitas vezes parentes nossos que ficam em nossas casas depois que desencarnam e que depois são encaminhados. E também realizamos trabalhos de obsessão toda sexta-feira aqui. Inclusive amanhã tem a sexta-feira nobre, né? Quarta nobre, quarta-feira amanhã, sexta-feira nobre, amanhã quarta nobre, que é um trabalho especificamente para trabalhar com isso, trabalho para lidar com espíritos complicados, né? Espíritos que são numa fase complicada da vida. E isso não é presencial, mas pode ser solicitado que a gente encaminhe através do WhatsApp, por isso que eu sempre deixo o meu telefone aqui, inclusive aparece na live, para que as pessoas que tiverem esse tipo de dificuldade com parente ou consigo mesmo, mandem a informação. É sempre nome completo, idade, endereço e problema. E nós colocamos às mesas de sexta-feira esse trabalho. Quem faz cura, quem mexe com cura, é o Edson Barbosa, que é um trabalho também ainda à distância. Basta entrar no site do Recanto e Luz Irmã Sheila, na barrinha superior da palavra curas, clica, tem o formulário. Preencher o formulário, vai receber, depois da quarta-feira, numa quinta-feira, as orientações. Mas dá uma verificada se realmente o formulário foi enviado. Muita gente me liga, né? Hoje mesmo duas pessoas me ligaram, perguntando por orientações que não vieram. Uma delas eu achei estranho, porque na verdade ele recebeu confirmação mesmo de que tinha sido enviado o e-mail, mas ele não recebeu orientação. Ele pode ter perdido essa orientação no spam, por isso que eu sempre falo, dá uma olhada no spam, porque pode estar lá a orientação. E dá uma olhada no spam se a mensagem foi enviada. Muitas vezes a gente clica em enviar embaixo, tem aparecer a confirmação de que ela foi enviada. Porque se não foi, é porque tem alguma informação importante que não foi colocada. Como, por exemplo, o e-mail, ou como a idade, que são dados que são importantes para o trabalho de cura. Então, o trabalho à distância está acontecendo normalmente. E toda quarta-feira é fechado, o trabalho fechado, e é feito a solicitação através do site do Recanto Luz Irmã Sheila.
mais ou menos umas 150 tratamentos toda quarta-feira que estão acontecendo desse jeito. Que a rigor era exatamente o que acontecia antes, mais ou menos era isso mesmo, na época que é presencial. E enquanto nós tivermos pandemia, caracterizada a pandemia, a gente não vai voltar. A espiritualidade não autorizou o nosso retorno, e eles disseram que tem que acabar a pandemia. A hora que viram, como se fosse um surto de gripe, alguma coisa que já é endêmica, já não é mais pandemia, então vai se retornar, e muito provavelmente em pequenos grupos. Aí quem está falando sou eu, tá? Eu que estou falando, não foi a espiritualidade que disse isso. Tudo bem? Então fiquem à vontade de fazerem perguntas, né? Eu só não dou o resultado da loto e nem da Olimpíada. Tá certo? Isso aí eu não sei mesmo. Tenho a mínima ideia. Eu só sei que a skatista de 13 anos vai ganhar a medalha. Formação tá velha, né? É isso aí. Pessoal que está nos ouvindo, que está falando boa noite um para o outro aí, eu queria saber se tá tudo perfeito aí, está chegando o som corretamente, se a imagem está boa. A imagem não pode ser melhor do que essa, né? Infelizmente, passou minha época de juventude, né? Mas pelo menos que a voz ainda continua a mesma. Obrigado, Moniquinha. O homem no mundo está no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 17, sede perfeitos. É um espírito protetor. O que é um espírito protetor? É um anjo da guarda, é o nosso anjo da guarda, né? No caso, é um espírito protetor. Um sentido de piedade deve sempre animar o coração daqueles que se reúnem sobre o olhar do Senhor, implorando a assistência dos bons espíritos. Purificai, portanto, os vossos corações. Não consintais que pensamentos fúteis ou mundanos os perturbem nessa hora, né? Quando a gente está se reunindo em nome do Senhor. Elevai o vosso espírito para aqueles a quem chamais, a fim de que eles possam, encontrando em vós as disposições favoráveis, lançar em profusão as sementes que devem germinar os vossos corações, para neles produzir os frutos da caridade e da justiça. Então, não penseis, porém, que ao vos exortar incessantemente à prece e a evocação mental é quando a gente está se ligando a alguém no mundo espiritual. Muita gente se liga ao anjo da guarda, né? Aliás, não é tanta gente assim, mas a gente deveria aproveitar bastante de estar ligado ao anjo da guarda, ou a Jesus, ou a Nossa Senhora, né? Algum santo de devoção, né? É quando nesse momento nós estamos pensando na irmã Sheila, quando a gente se liga no cheiro, para ligar com um espírito de humildade, sem pensamentos ruins, coisa e tal, né? Ele está lá pensando mal da sogra e falando com a irmã Sheila não dá certo. Certo? Deixa para falar mal da sogra outra hora. Tá certo? É porque ela está me ouvindo aqui, por isso que eu estou falando aqui, certo? Mas vamos lá. Mas ele diz uma coisa que é importante para nós. Não penseis, porém, que ao vos exortar incessantemente a prece e a evocação mental, queiramos levar-vos a viver uma vida mística. Não é para a gente viver uma vida como se fosse místico, né? Como se fosse, sei lá, Gandhi, ou algum espírito, algum avatar, né? Alguma coisa desse tipo. Não! Vivei com os homens do vosso tempo, como devem viver os homens, porém sem palavras. Não está aqui escrito aqui. A gente, quando escreve viver como vivem os homens, é perigoso, certo? É viver como vivem os homens quando vivem bem. Quando se comportam bem, quando têm bons pensamentos, quando têm pureza nas brincadeiras e assim por diante, né?
Vivei com os homens do vosso tempo, como devem viver os homens. Sacrificai-vos às necessidades e até mesmo às frivolidades de cada dia, mas fazei-o com sentimento de pureza que as possa santificar, né? Muito no começo, quando as pessoas receberam aquele chamado, né? Principalmente pela dor, muita gente é chamada pela dor, eu fui chamado pela dor, né? A tendência inicial é a gente querer viver que nem um santo no dia seguinte, né? Porque a gente aprende coisas que não sabia. Né? Eu estava dizendo há pouco que eu vim de berço católico, durante alguns anos fui até coroinha, coisa e tal, né? Até brinco porque eu gostava do vinho, depois da missa sobrava vinho. Estou brincando, realmente é brincadeira em relação a isso, mas eu gostava dessa hora, nesse final, de estar compartilhando lá com o padre na sacristia. Né? Mas eu não tinha conceitos religiosos realmente, tinha feito catequismo, tinha feito a primeira comunhão, né? Mas mais por obrigação, porque tinha que fazer e porque tinha que ter a primeira comunhão, porque se não tivesse a Eucaristia, eu estava danado, certo? Eu já não ia para o limbo, porque eu já era batizado, certo? O limbo hoje não existe mais, mas até 2012, se não me falha a memória, o limbo ainda existia, né? Então, quem não era batizado ia para uma região das pessoas que não eram batizadas. Mas eu era batizado, mas tinha que ter a primeira comunhão para poder perdoar os meus pecados, né? Pecados de criança. Então, toda semana a gente fazia a confissão, toda semana tomava a hóstia, né? Quando os pais eram bastante rígidos com relação a isso, para que a gente pudesse renovar-se com relação aos nossas intenções para a semana seguinte, né? Hoje nós espíritas sabemos que podemos fazer isso intimamente. Aliás, como Sócrates já tinha ensinado para a gente, né? Conhecei-vos, né? E fazer. Ele não falava fazer uma reforma íntima, mas ele tinha a proposta da maioética, que era um processo de melhoria pessoal, né? Em que ele fazia com que as pessoas se questionassem para verificar se os valores e as crenças eram sólidas, se tinham solidez. E ele fazia uma porção de perguntas para os adeptos para ter certeza que o adepto chegasse à sua verdade, mas a verdade em que fosse realmente sólido. Isso fazia com que as pessoas acabassem mudando, porque as pessoas percebiam quantas coisas são criadas a partir dos nossos mal conceitos, nossos vícios, nossos mal hábitos, né? Como, por exemplo, a hipocrisia é um mau hábito, o orgulho é um mau hábito que a gente vai criando e a gente se acostuma. Por exemplo, a história, por exemplo, eu falei do palavrão. Brinquei com a palavra, mas as pessoas se acostumam a falar palavrão. Quando elas crescem, quando elas são crianças, onde tem uma família que não usa esse tipo de linguajar, elas não falam. Quando começa o contato com outras crianças, dependendo desse contato, começam a adotar um comportamento que é comum ao grupo, inclusive por uma questão até de se identificar com o grupo. Eu quero fazer parte da tribo. Então, se todo mundo está usando cabelo comprido, eu vou usar cabelo comprido para fazer parte da tribo. É uma necessidade humana pertencer a um grupo. Isso é do homem. O homem nasceu tribal. Tanto que uma das leis que a gente aprende no kardecismo é a lei da sociedade. Um dos 10 mandamentos, né, do... As 10 leis que Deus criou, a lei da sociedade. E nesse processo a gente procura viver na turma que a gente mais gosta. Então nós começamos a criar hábitos, começamos a criar o hábito de falar mal, começamos a criar o hábito de falar palavrões, começamos a criar péssimos costumes, como cuspir no chão, coisas desse tipo, né? Não mais colocar a mão na frente da boca quando espirra, não agradecer, por exemplo. Isso é um péssimo costume, não agradecer.
E muitas vezes a falta de agradecimento é orgulho da pessoa. Ela não quer se rebaixar, porque dizer um obrigado para ela pode significar se rebaixar, se humilhar perante. Assim como tem pessoas que não falam, não agradecem, porque elas acham que os outros têm a obrigação de fazer aquilo. Tem vários motivos, não é um só. É sempre muito perigoso generalizar, sempre. Mas tem, o que está por detrás desses exemplos? Hábitos que foram criados ou conceitos da pessoa que são falsos, na verdade, são conceitos que precisam ser mudados, né? Nós aprendemos que são todos iguais. Se todos são iguais, eu não posso me considerar inferior ao outro. Então, eu não quero me humilhar, porque isso me faria ser inferior aos outros. São todos iguais, né? Todo mundo ia dizer, pensando no outro, né? A gente sempre se coloca na posição do melhor. Mas muitos dos nossos vícios, das nossas dificuldades, é a falta de autoestima que nós temos. A gente tem uma tendência a se depreciar intimamente. Muitas vezes é inconsciente, pela própria cultura, pelo próprio processo de educação. A própria sociedade nos ensina que nós somos um zero à esquerda. Tu és rico? Você anda de BMW? Então você não é nada. Você não é nada. Você vai para a Europa todo ano? Você não é nada. Esse é o conceito que a gente recebe da sociedade, né? Então a gente está se colocando numa posição inferior, que eu não tenho a capacidade. Eu não sou alguém. Eu estou na sociedade, estou sendo aturado pela sociedade como um pária, e eu sou um peso. Então, muitas das nossas coisas estão ligadas, na verdade, a sentimentos de inferioridade e não realmente por fato de a gente se achar maior. Muitos realmente se acham melhores. Não há dúvida que tem muita gente que tem o orgulho de se achar melhor do que os outros, né? Então, esse processo é importante, esse pensar a respeito do que acontece conosco é importante, porque nos liberta. A gente começa a ter uma atitude muito mais saudável conosco. Jesus, ele disse, amai o próximo como? A ti mesmo. A gente tem que começar por nós. E esse processo de começar por nós significa a gente perceber o valor que tem. O valor como filho de Deus já é um grande valor. O valor de eu pensar, o valor de eu poder raciocinar, de fazer coisas, né? De poder fazer, realizar, que co-criar, todos nós co-criamos, somos co-criadores. Deus não faz absolutamente nada por ele, ele faz tudo isso através da sua criação. Talvez ele tenha feito, a gente não sabe, né? Talvez ele tenha gerado a criação do universo e depois deixou que as coisas continuassem e cada um ajudasse o outro, né? Quem cuida desse planeta? É Deus? Não, quem cuida desse planeta é Jesus Cristo. Ele é o governador desse planeta, assim como ele é governador de outros planetas do sistema solar. Faz isso sozinho? Não. Ele tem milhões e milhões de espíritos na sua falange que trabalham para o bem nosso e do planeta. Tem aquele que é o biólogo, tem aquele que é sociólogo, né? Outro dia eu estava comentando que Léo, que foi responsável, que o Henrique de Sagres, né, que foi responsável por Cabral chegar aqui no Brasil, que ele fundou a Escola Naval de Sagres em 1500, um pouquinho antes, né? Foi 1400 por aí, ele se encarnou em 1460. Ele, na realidade, foi um espírito que se evoluiu, cresceu e depois ele se transformou no quê? Responsável pelas questões sociológicas do planeta, no mundo espiritual, assim como tem aquele que é responsável pelas questões financeiras, ou questões psicológicas, ou questões administrativas, assim como nós temos Ismael, que é o espírito responsável pelo Brasil. Ele é o responsável para fazer com que esse Brasil seja, no futuro, a pátria do Evangelho, o coração do mundo. E que toda a humanidade que se encontra aqui no Brasil, todos os brasileiros, é verdade que a gente muda de país, mas toda ela chegue a um mundo de regeneração e a um mundo de alegrias, de felicidades, um dia puros.
Então, todos assim, assim como você teve, eu tive a professora que foi responsável pelo meu processo de instrução educacional e assim por diante. Assim como nós temos quem cuida lá de fora, limpeza das ruas, coisa e tal, cada um tem um trabalho, né? Então, isso eu estou ligando ao que estava dizendo aqui agora. Porque ele disse que nós temos que viver como homens da Terra. Nós reencarnamos. Nós somos espíritos, é verdade, mas estamos aonde? Estamos aqui na Terra. E a Terra nos chama ao quê? Ao trabalho. E nós todos temos uma missão aqui na Terra. Cada um tem uma missão aqui na Terra. Fazer com que esse planeta evolua para que tenha cada vez mais condições de abrigar espíritos que reencarnam numa condição melhor. 500 anos atrás, a forma como se vivia aqui era terrível. Nós estamos falando de pandemia, mas vocês já viram um filme sobre a peste negra, né? Já viram o que era a época medieval, não só das pestes, mas temos de guerras, cruzadas e coisas desse tipo. E era insalubre, não tinha água, não tinha saneamento básico, não tinha absolutamente nada. Nem escolas tinham. No século XIV e XV, no século XIII, começou a voltar a história das escolas. As escolas existiam na época do Império Romano, até o século VI. Quando o Império Romano caiu no mundo ocidental, acabaram as escolas. E se não fosse Carlos Magno, que foi grande imperador, um rei, né? No século IX, nós não teríamos recuperado o ensino, inclusive o ensino que foi baseado no que era que os romanos tinham instituído nas escolas romanas durante o Império Romano. Então, nós temos sempre alguém fazendo alguma coisa em benefício do planeta. Nós todos aqui estamos fazendo alguma coisa em benefício desse planeta. Quer ensinando o filho, quer ajudando aquela assistente do lar que vem fazer faxina, para que ela também possa aprender, evoluir, ver nossos valores, né? Todos nós temos uma missão. E esse, nós, por isso que eu costumo dizer que nós somos soldados do exército de Jesus, porque nós temos trabalhos, nós temos missão. E fazer com que esse planeta melhore no sentido moral também. A gente não só está aqui para fazer com que ele tenha condições melhores, mas também ajudar o crescimento moral. Por quê? Porque quando a gente vem junto com outros espíritos, são muito mais jovens do que a gente, que foram criados muito recentemente. É só ver a diferença que existe entre nós, né? Vamos falar em moral, não estou nem falando na parte intelectual. Olha a diferença que existe entre nós, moralmente falando, né? A gente percebe, é só você olhar alguns bairros da periferia, o que acontece nesses bairros, né? A gente fala lá porque lá é mais comum, na verdade a atrocidade acontece em todo lugar, né? Mas a gente percebe que se criam núcleos de espíritos muito atrasados, que estão atrasados moralmente, eu não estou falando financeiramente, hein? Moralmente. E qual é o nosso papel? É ajudar na evolução moral do planeta também. Não é só física, mas também moral. E como é que a gente faz isso? Através do exemplo pessoal. O Mahatma Gandhi, eu sempre falo do Mahatma Gandhi, porque para mim é um ícone, né? Eu gostaria... Ele não era cristão, ele falava isso, ele não era cristão, né? Ele seguia a religião do hinduísmo, não o hinduísmo, né? Mas ele é o maior cristão que eu conheci até hoje. Ele sempre dizia que nós temos a obrigação de ajudar na evolução moral desse planeta. Como? Seja você a transformação que você quer para esse planeta. Seja você. Você tem que começar pelo exemplo. Quando nós pegamos Jesus Cristo, ele escreveu alguma coisa? Nada. Só uma coisa que ele escreveu no chão, né?
quando estavam querendo matar a adúltera, né? E estava cheio de adúltero presente querendo matar a adúltera, certo? Vamos colocar os pontos nos is. Ele escreveu alguma coisa, ninguém fala o que ele escreveu, mas eu tenho uma teoria, eu tenho uma hipótese de trabalho. Ele olhava para aquele hebreu que estava querendo jogar pedra e escrevia o que ele tinha feito de errado. O cara olhava, epa, ele sabe o que eu fiz, e ia embora. Ele foi escrevendo o que cada um estava fazendo de errado e os caras foram embora. Os velhos foram os primeiros e os mais jovens foram os últimos, porque os mais jovens costumam ser um pouco mais difíceis de serem convencidos, né? Mas para mim o que ele estava escrevendo era exatamente isso, mas ele não escreveu nada. Como é que ele fez a maior revolução conhecida nesse planeta? Jesus, ele criou uma revolução de 2 milhões de pessoas. O cristianismo foi uma coisa impressionante. E ele criou o islamismo também, como eu acabei de falar no começo da nossa reunião. Mais 1,5 bilhão, certo? Como ele fez? Pelo exemplo. Ele exemplificou durante 3 anos, olha o ministério dele, 3 anos de ministério, e ele conseguiu transformar esse planeta do jeito que foi transformado. 3 anos. Né? Pelo exemplo. E a gente lembra dos exemplos dele, das curas, né? E todas as coisas positivas que ele realizou. Depois vieram os evangelhos, e os evangelhos nós sabemos que foram adulterados, e bastante adulterados. A parte moral ficou, mas toda a parte histórica, toda a parte da pessoa de Jesus foi adulterada, e violentamente, por sinal, por causa dos interesses da igreja em fazer com que ele fosse Deus. E Jesus não é Deus. Jesus é um espírito extremamente evoluído, e nós seremos como Jesus. Vai demorar bilhões de anos, mas a gente chegará e alcançará o estágio evolutivo dele. Então, sejamos homens da terra. Aqui eu não posso viver em contemplação. Contemplação. Mesmo que os espíritos não vivem em contemplação. Os espíritos que a gente conhece trabalham muito mais do que qualquer um de nós aqui. O Dr. Arthur Neiva, que é o espírito responsável por essa casa, ele diz que quando ele tem tempo, domingo à tarde ele vai na biblioteca para ler. Certo? O nosso doutor Xavier, ele passa sexta noite inteira, sábado a noite inteira, segunda-feira a noite inteira, terça-feira a noite inteira, atendendo os atendidos, visitando a gente das 11 às 5 da manhã. E faz as suas turnês por aí, de visitação extra. Porque, por exemplo, o tratamento de Covid, quando foi feito o tratamento de Covid, eles não vão só naquele dia e naquela noite, eles acompanham o dia a dia da pessoa. Então, eles estão lá. Pode ser que eles vão e voltem, mas eles passam 4, 5 vezes na casa de cada um para acompanhar o estado. E eles acompanham as cirurgias. Por exemplo, os atendidos aqui, quando fazem cirurgias físicas, está lá o doutor ou alguém do grupo dele participando da cirurgia para intuir os trabalhos. Então, eles não vivem em contemplação. Nós é que gostamos de viver em contemplação, né? E esquecemos que a própria palavra contemplação tem ação no final, né? Contemplar agindo. Contempla, mas age, né? E a gente não, a gente fica num marasmo, né? Num patinar constante, sem a gente se decidir a realizar o que veio realizar aqui. Que eu falei a respeito das coisas que nós temos que fazer em benefício do planeta e as coisas que nós temos que fazer em benefício nosso, nossa evolução. Cada um vem com um programa reencarnatório. E a gente volta, maioria, esmagadora maioria volta, sem ter completado o programa reencarnatório. Se predispôs a fazer uma série de coisas, chega aqui e não faz 40%. Uma vez
no centro espírita, diz que foi o André que disse isso, o André Luiz. Eu não vi isso escrito pelo André, mas diz ele que as pessoas, quando conseguem completar 40% do que se propuseram fazer, já é uma vitória. 40%. E a gente vem com muito mais outras coisas para fazer. Mas a gente esquece disso, não percebe isso, apesar que, na verdade, os princípios, elas estão sendo dadas o tempo todo nas igrejas, nos templos, nos cultos, nos centros espíritas. Porque a palavra de Jesus é única com relação ao que nós temos que fazer. Fazei aos outros o que gostarias que vos fizessem. Muito claro. Isso é ação, né? É agir. Eu não posso dizer que eu estou fazendo para o outro aquilo que eu gostaria que me fizesse e estar parado. O outro precisa da gente. Precisa porque o mundo é de relação. O mundo é de relação. Essa é a lei da sociedade. Nós vivemos num mundo de relação. E precisamos agir, servir, realizar, fazer, mesmo que a nossa consciência fique sossegada desse jeito. Né? E a gente, na verdade, é muito comodista. E a gente terceiriza a tarefa. Tem mais essa, a gente faz a terceirização das tarefas. Né? Quem tem que cuidar da minha saúde não sou eu, é o médico. Quem tem que cuidar da minha religiosidade é o padre, é o pastor. Quem tem que cuidar da minha família, no sentido da educação da criança, é a escola. Olha como a gente terceiriza praticamente tudo. Quem tem que cuidar das minhas finanças é o governo. Na verdade, nós temos que cuidar das nossas finanças. Passamos por dificuldades, óbvio, porque nós também estamos pagando por coisas que fizemos lá atrás. Pagando com a consciência. Então, as dificuldades que a gente vive é lei da causa e efeito. E lei da causa e efeito não é só doutrina espírita, não. Está no catolicismo. Está em Santo Agostinho. Não existe um desgraçado nesse planeta que não seja responsável pela sua desgraça. Palavra de Santo Agostinho. Século V. Não existe um desgraçado que não seja responsável pela sua desgraça. A gente tem que ter compaixão, tem que ajudar, mas se alguém está passando por dificuldade, é porque ele criou essa dificuldade, ou ela criou essa dificuldade. Então, nós também temos um papel moral. E no Brasil, principalmente, porque o Brasil foi escolhido por Jesus para ser a pátria do Evangelho, o coração do mundo. O coração, tanto que o Brasil tem o formato do coração, né? Para quem já leu o livro de Humberto de Campos, que é do Chico, né? Brasil, coração do mundo, pátria do Evangelho, nós sabemos que o Brasil é que dará o exemplo de fraternidade no mundo e criará, através desse exemplo, a transformação desse planeta no planeta de fraternidade. Nós não somos nem fraternos entre nós. Né? Nós temos ainda um caminhar enorme. E pior ainda, para nós espíritas, nós somos mais culpados ainda, porque a gente sabe disso. Né? A ignorância, pelo menos, é boa, né? A ignorância, a gente pode alegar, eu não sabia. Mas a gente sabe. A gente sabe qual é o papel que a gente tem aqui. E por que estamos aqui? Por que nós, espíritas, estamos aqui? Porque somos espíritas, porque estamos no Brasil. Podiam estar em Miami, podiam ter nascido na Suécia, ter nascido na Islândia, ou na Suíça, né? Tem gente que adoraria viver na Suíça. Né? Tem uma, minha esposa disse que na próxima reencarnação ela quer morar na Suíça, ela quer nascer na Suíça. Né? Se ela está me ouvindo, ela vai falar daqui a pouco. Não, ela está ouvindo, sim. Porque nós temos um papel também ligado a essa questão da espiritualização do planeta. Porque nós somos melhores que os outros, não. Nós somos devedor pacas. Então, nós temos a oportunidade de pagar nossas dívidas através desse jeito,
o amor que apaga a multidão dos pecados. Em Provérbios, o amor que apaga todas as transgressões, né? Tá lá no livro. Eu falo que a gente conversou um pouquinho antes sobre a Bíblia, né? Sagrada. Eu manjo muito pouco sobre isso, muito pouco, né? Mas a verdade é essa. Então, a gente tem que se mexer, tem que fazer, tem que sair fazendo, para aplacar a consciência. Eu falei e não vi uma pergunta. Eu queria falar da prece. Então, é comum a gente meio perder o foco, porque eu não sei isso. Eu não vi. Perdeu o foco do que está fazendo uma prece. Aí eu penso ajudando no trabalho, tudo. Aí eu penso, nossa, quarta-feira eu tenho consulta. Quinta eu tenho exame. Aí eu volto com a prece. É costume. Então é assim que acontece. Mas eu, aí eu penso assim, tem que ter foco. Tem que ter foco. É. Eu vou falar aqui para as pessoas souberem qual é a pergunta, né? A colocação, na realidade. Falou que a questão de perder o foco quando nós estamos fazendo uma oração. Então, fazendo oração, a gente lembra de ter esquecido de feito alguma coisa, fazer aquilo, coisa e tal, o feijão, não sei o quê, e assim por diante. Isso é comum entre nós, é uma característica nossa de não nos concentrarmos ao ponto de a gente ficar totalmente absorto do que ocorre em nossa volta. Isso é normal. Mas nós temos que aprender a focar, temos que aprender a nos concentrar. Voltar, a gente volta, tem que voltar. Mesmo porque a gente está numa vibração diferente e quando a gente perde o foco, a vibração muda totalmente. Nós estávamos conectados com alguma coisa, né? E a gente desconecta. Mas isso é parte do ser humano, porque poucas pessoas têm essa capacidade de se concentrar em algo e ficar totalmente alienado do que está acontecendo em volta, né? Eu tenho que focar. E na questão de ter uma ligação com o anjo da guarda, é difícil, porque a gente às vezes não permite, né, que ele chegue a nós. Numa oração, a gente consegue sentir assim no nosso coração? Como que a gente sente essa ligação? Então, foi explicado ou não tem como, assim, é um sentimento? Quando a gente está fazendo uma oração, se existe um sentimento, se tem um significado ou se tem uma forma, é isso? A gente consegue sentir a ligação com o anjo da guarda. Ah, entendi. Você consegue sentir com a ligação com o anjo da guarda. Isso vai de cada um. O anjo da guarda, normalmente, é um espírito... Normalmente, não. Sempre é um espírito muito mais evoluído do que nós. Sempre. Por isso que ele recebeu o papel de tutor. E para ser tutor de alguém, você tem que estar muito acima desse alguém. Se ele está muito acima, ele está num estágio de vibração muito diferente do nosso. Então, é difícil você sentir o anjo da guarda perto. Isso é normal. Mas a gente pode sentir a intuição, a gente pode perceber o que acontece depois. Porque se a gente está pedindo realmente uma intuição, uma ajuda para resolver um problema... Depende do que a gente pede, né? Mas dependendo do que a gente pede, vem. Vem através, às vezes, através do que estava do teu lado. Porque ele vai intuir alguém para te dar a resposta. Ou ele vai intuir você para ter a resposta. Então, a gente percebe pelo modo como as portas se abrem, né? A gente percebe pelas intuições que tem. Às vezes, vai virar num sonho, de uma forma meio lúdica, mas um sonho, né? É mais difícil realmente a gente sentir, mas aí eu estou te falando por mim, né? Eu não sei, cada um é cada um. Tem pessoas que têm uma ligação muito forte e sentem, podem sentir a presença. Tem muito a ver com o lado mediúnico também, né? Tem muito a ver. Agora, uma coisa é certa, quando você conversa com alguém e você está se concentrando nesse alguém, como é o caso do anjo da guarda, ele está recebendo o que você está dizendo para ele, porque ele está conectado com você o tempo todo. Ele não está presente o tempo todo, mas ele está conectado com você o tempo todo.
E um dos papéis dele é não deixar que aconteça alguma coisa com você que não deve acontecer. Por exemplo, se você tá para ser abordada por um assalto e você não tem que passar por essa experiência, vai acontecer que você não vai passar pelo assalto. Assim como doença, ele percebe que você adoeceu por tua culpa. Não era para estar previsto no programa reencarnatório. E ele vai dar um jeito para que você receba a cura, para continuar a tua vida. Aqui em Sheila, aquelas 600 pessoas, 500 pessoas que vêm no sábado, metade não era para estar aqui. Eles falam isso várias vezes. Metade não era para estar aqui. Somos nós que criamos as doenças. 50% das doenças somos nós que criamos, não estava previsto em programa reencarnatório nenhum. E como criamos? Com as abobrinhas que a gente pensa, com os sentimentos que a gente tem, com as mágoas, tudo isso é que acaba criando. E a doença ela pode chegar no físico mesmo e ser só uma doença de não é? Sim, você pode, a doença pode ficar só no físico, a doença sempre começa no perispírito. Sempre o início da doença é no perispírito, sempre. Depois é que desce para o corpo físico. Né? E se você não deveria ter essa doença, não está previsto, você vai receber a cura. Porque muitas se curam e outros não. Porque faz parte do programa reencarnatório ter essa doença. Pode ter sido um chamamento. A pessoa recebeu a graça. Olha que coisa engraçada, né? Eu recebi a bênção de adoecer para acordar. Tem que passar por aquilo, né? É? A pessoa tem que passar por aquilo, às vezes... E tem... Cada plano. Existem... classificação sempre é subjetiva. Mas eu numa classificação que está no livro lá, o Medicina do Além, eu fiz 14 tipos de doenças do ponto de vista espiritual. Existem 14 formas de a gente ter doenças. Uma delas é chamamento. Por exemplo, eu vim para cá e eu fico tão fascinado com o mundo material, eu posso ter tido facilidades, posso ter nascido em berço esplêndido, aí o que é que eu faço? Eu fico imerso na matéria, né? Porque todas as minhas satisfações são do lado material, né? Eu não vou pensar agora a respeito da minha vida depois. Aliás, talvez na minha casa nem tivessem falado sobre a vida depois, né? Ninguém tinha religião e assim por diante. A doença vem para te chamar, para você acordar para o outro lado, que é a parte espiritual. Por exemplo, muitos dos doentes que vêm aqui no Sheila é para ser tarefeiro. Adoeceram, acabam caindo na casa aonde estava previsto um trabalho para elas. Que seja, não precisa ser mediúnico, que seja de ensino, de palestra e assim por diante. Foi assim que eu vim para o Sheila. Eu morava em São Paulo, 31 anos em São Paulo. E eu vim parar aqui por causa de uma doença. Para me curar aqui, não foi aqui, foi no Caminho da Luz. No caso, na época, o Edson fazia o trabalho lá. Por quê? Porque eu tinha esse papel. Eu tinha esse trabalho que estava previsto no meu programa reencarnatório, que é meu resgate, que é a forma como eu vou resgatar os meus erros. É importante também a aceitação, porque quando a gente descobre que tem algo muito raro, muita gente fala, você nunca falou por que com você? Eu sempre falei, ao contrário, por que não comigo? Por que com outro? Porque, olha aqui, é frase da Nani. Eu, tarifeiro da casa, foi assim que fui para Sheila. A Nani veio por causa de doença. Eu vim por causa de doença. Ela é uma cacetada de gente que veio por causa de doença aqui. A maioria veio por causa de doença. Agora, por que exatamente dessa? Por que isso? Né? Porque muitas vezes a gente precisa do chamamento, porque senão a gente fica imerso na matéria e não quer saber de nada. Porque quando está tudo bem, nada como um confortável sofá, televisão na frente, comidinha quente, né? E assim por diante, uma cama coberta e pronto.
Então, a gente não, a gente temos trabalhos para realizar, temos tarefas para realizar. Pertencemos a esse exército que eu falei, que é de Jesus, cada um dentro de um batalhão. O nosso batalhão espírita é esse que eu comentei, né? Então, nós temos que sair dessa inércia, entender por que eu estou numa casa espírita, assistindo uma palestra, ou fazendo um tratamento de cura, tem um motivo. Não existe uma folha que caia que não tem um motivo para ter caído. Não existe uma folha. E foi permitido por Deus. Se essa folha caiu, tem um motivo. E temos que entender por quê. Os sinais. Muita gente fala em sinais da vida, não é verdade? Qual é o sinal? Esse é um sinal para mim, né? Tem alguns que ficam obcecados com sinais. Mas tem muita gente que fala, isso é um sinal para mim. Eu vou lá, tento fazer, não dá. Vou lá, tento fazer, não dá. Vou lá, tento fazer, não dá. De repente, é teu anjo da guarda protegendo mesmo para que você não faça. Mas também pode ser para ver a tua perseverança, né? Por exemplo, trabalho mediúnico envolve perseverança. Porque você só tem encrenca ao teu lado. Começar dentro da tua casa. Não estou falando você, tem algumas. Ah, sim. Dentro da tua casa. É a casa do mundo. Você está indo de novo para o centro? Você não vai levar o colchão, você já dorme lá? Né? Nunca ouviu isso? Nunca ouviram isso? Né? Bom, agora você virou beata, ou beato, parece Carola, está sempre no centro espírita e assim por diante. Né? Ou então você vai levantar para fazer alguma coisa, aparece aquele cara para te atrapalhar. Certo? Ou toca a campainha, ou telefona, né? Ou a criança que chora, porque a criança também é pau mandado, viu? A criança é pau mandado, porque o espírito, eu ia falar uma palavra feia, porque eu acabei de falar que a gente pode falar palavra feia, né? Espírito, assim, mais atrasadinho, mas tá cheio, entendeu? E a gente tem que estar ali perseverando. Aí senta na mesa mediúnica, a outra fica sussurrando o ouvido, sai para mim, é mim mesmo, não é verdade? E aí você começa a torrar a tua paciência, né? Só milindre, só problemas. O cara recebe uma carta e faz o maior escândalo aqui, achando que é inimigo, né? Nós já vivemos isso aqui várias vezes. Mas receber uma carta da espiritualidade e falar que não é esse, não é aquele, tá, isso aí tá, é falso e assim por diante. É perseverar. E a maioria, realmente, muita gente, não quer nada com nada mesmo. É. Essas são as pessoas que são os parasitas da sociedade. Parasita da sociedade. Vivem nas costas dos outros. E a gente não pode ser assim. Tem que servir, tem que trabalhar, tem que seguir em frente. Né? Tem que seguir em frente. Vamos ver se tem alguma pergunta aqui da pessoa, senão vão dizer que eu não estou mais ligando para eles. Eles que me acompanharam na pandemia toda, certo? E eu repito para vocês. Inês Polegato. A Inês Polegato, opa. Pergunta da Inês, lá de Santo André. Santo André. Podemos colocar água para fluidificar enquanto ocorre aqui a palestra? E se a pessoa ouvir a palestra, horas após a palestra, vale também? A água, ela é fluidificada pelos espíritos e ela recebe também as nossas boas vibrações. Então, quando nós colocamos a água para fluidificar e temos boas intenções, nós também estamos melhorando a qualidade da água. Tanto que uma das práticas que a gente usa é a gente pegar o copo d'água, mentalizar Jesus, ou mentalizar, fazer uma prece, depois bebê-la. A gente aprende a fazer isso. E essa água está melhor do que a água comum. Por quê? Porque ela recebeu boas vibrações. Porque nosso anjo da guarda, se ele precisar fazer alguma coisa em nosso benefício, vai usar essa água para colocar coisas lá. E nós estamos vibrando, mentaliza, você pega um copo d'água e mentaliza, fecha o olho, que é mais fácil assim, que a gente foca melhor quando fecha o olho,
e mentaliza que está descendo um raio de luz dentro do copo d'água, fluidos que vêm lá do mundo espiritual, e beba. Isso faz muito bem. Então, colocar água numa reunião pública como essa, estando em casa, e a gente está vibrando positivamente, e nós estamos criando uma vibração aqui, nós estamos criando uma egrégora. Essa egrégora aumenta as vibrações aqui. A água, naturalmente, mesmo que os espíritos não fizessem nada, e eles fazem, eles fluidificam, mas mesmo que não fizesse nada, essa água ela está recebendo bons fluidos de quem? Nossos. E tem a espiritualidade que está em volta aqui. Tem os mentores, tem familiares, tem espíritos que estão aqui para nos intuir, que também estão mexendo na água. Ah, não tem água aqui. Você não vai beber água nenhuma. Então, beleza. Às vezes, nós estamos tão conectados com a espiritualidade durante uma palestra, uma leitura, uma oração, que a água fluidificada, ela tem cheiro e muitas vezes ela tem sabor. Sabe esses filmes que você não mostra, que é um postinho de barro? É normal que você tenha aquele cheiro, aquele sabor, perfume de rosa, levemente assim, um copo, sabe? É alguma coisa assim, muito sutil, mas você, opa, sabe? Sente a gente, não tem como você. Não acreditar que realmente a espiritualidade trabalhou na água e A Dirce, para que as pessoas também que estão online ouçam, a Dirce estava comentando que a água, num ambiente como esse, né, ela chega a mudar de gosto, parecer como se fosse água de uma talha, né, água de talha, né, e no meu caso eu sinto ela mais leve. Eu sinto a água mais leve, é como se tivesse mudado. E também, por exemplo, numa reunião como essa, e pode acontecer na casa das pessoas, a própria espiritualidade pode colocar remédio na água. Porque como é que a gente acaba aqui? É obra do acaso a gente está aqui? Não. Nosso anjo da guarda andou dando um empurrão para que a gente chegasse aqui, né? Da mesma forma, quando nós fazemos uma reunião online, o evangelho em casa, viu, Inês? O evangelho em casa, eles pedem para colocar o jarro d'água. E depois do evangelho, todo mundo bebe água, todo mundo participou, né? Ou mesmo alguém que está doente para beber essa água. Por que o evangelho em casa colocar? Porque a espiritualidade vai até a casa, acompanha o evangelho, inclusive para nos intuir. O evangelho, além de criar uma atmosfera positiva no ambiente, porque vem espíritos melhores, e eles dão uma afastadinha dos que estão querendo arranjar encrenca, eles deixam ouvir e depois eles retiram. Né? Primeiro deixam ouvir e retiram. Pode fazer o evangelho sozinho? Pode. O evangelho pode ser feito sozinho, sim. Ah, uma das maiores divulgadoras do evangelho, isso 70 anos atrás, uma das maiores divulgadoras, antes de elas divulgar o evangelho, ela fez 20 anos de evangelho em casa sozinha, fechada no banheiro, por causa do lazarento do marido que não aceitava o que ela fazia. Né? Mas tem também lazarenta, não é só lazarento do marido, tem também lazarento, né? Não é só homem, não. Né? E ela, durante 20 anos, fez o evangelho fechada no banheiro. E qual é o problema? O marido sai beneficiado e nem sabe disso, né? E nem sabe disso. Então, vale a pena, sim, deixar a água ali. Vê se tem mais alguma. Tem previsão de frio em Ribeirão Pires. Obrigado. Temos até meteorologia aqui na reunião. A Bel diz que é lá de Caruaru, diz que lá não. Pernambuco. Lá não vai fazer frio. A Inês, de novo, fez uma outra pergunta. Você pode falar da empatia, do estar no lugar de outro sem julgamento ou crítica, sendo este outro não só nossos familiares, mas também nossa família estendida? Pois esquecemos que, em outros momentos de nossa existência eterna,
poderemos passar por aqueles mesmos problemas, né? Então, a questão da empatia, de não julgar e não criticar, ela funciona da seguinte forma, de acordo com a doutrina. Nós temos que ver o erro do ato, o ato é errado. Se eu roubo, se eu chego num centro espírita e roubo aquela caixinha, isso é errado. Eu não tenho que julgar quem faz isso. Isso é o que é correto, não julgar a pessoa. Eu não sei o que ela estava passando naquele momento, mas é errado eu roubar, certo? Então, a gente deve julgar o erro, o ato. Eu não vou me apropriar daquilo que não é meu. Eu não vou falsificar meu imposto de renda. A gente fala muito do roubo, mas o imposto de renda a gente dá um jeitinho, né? Por quê? Ah, porque o governo não usa direito o dinheiro. Esse é um problema do governo, não meu. Meu problema é fazer o bem. Agir corretamente. Mesmo que o meu filho está vendo o que eu estou fazendo. E ele vai ser cópia do que eu sou. E não temos que mudar esse planeta? Se nós temos que mudar esse planeta, nós temos que mudar a gente primeiro. Nós temos que começar a viver dentro da ética que os gregos já falavam há 2.700 anos atrás. Nós temos que viver corretamente, justamente. Nós não temos que ser carolas, santos que não somos, mas nós temos que mudar. Nós não vamos mudar esse país se a gente não se mudar. Não tem jeito. O que a gente vive é reflexo do que nós somos. Pode ter uma minoria, a gente não pode falar dessa minoria, que está procurando fazer certo e ainda as coisas estão assim. Mas quando a gente generaliza, o país está do jeito que está, a humanidade está do jeito que está, o planeta está do jeito que está, porque a esmagadora maioria das pessoas não age corretamente. E, obviamente, que nossos representantes passam a ser iguais a nós. Porque nós os colocamos lá. Existem a minoria, que é a exceção, que procura agir correto, fazer correto, mas ainda é a minoria. Só que temos que mudar. Temos que mudar. Mudar o quê? Os filhos. Eles veem o pai justo, né? Pai que é correto, né? Eu, uma das coisas que eu lembro do meu pai, era extremamente rígido nessa questão do que é ético. Nunca se apropriou de nada que não fosse dele. Quando ele quebrou no comércio, ele podia ter pedido falência e ficado com dinheiro. Ele fez questão de pagar todas as dívidas, todas, todas. Esse não é o exemplo que eu quero deixar em casa. Eu lembro disso, estou compartilhando com vocês. É uma das coisas que mais me marcaram, né? E ele era generoso, extremamente generoso com as pessoas, né? Gente aqui de Ribeirão fala dele. Ele era religioso? Não. Tem a luta do Kardec também, porque eu vi depois que ele viu o Kardec, que ninguém sabia. Mas ele não era religioso. Eu estou falando dele para mostrar como isso influi na família, como isso influi nos filhos. Como isso é importante para mudar. Vai dizer que a criança vai seguir? Não necessariamente, porque a criança pode ter tantos problemas dela, que já está trazendo de outras reencarnações, que pode ser que desvie. Sempre tem uma ovelha negra que desvia, né? Mas se a gente desviar logo de cara como exemplo, aí não tem chance. Vai ser muito difícil as crianças não mudarem. E hoje nós temos uma grande maioria das nossas crianças totalmente alienadas, totalmente ligadas a valores materiais, né? Eu não sou nada porque eu não vou ter nada. Eu sou um zero à esquerda, porque a sociedade diz que eu tenho que ser presidente de alguma empresa,
tem que mudar o carro, minha BMW todo ano, e assim por diante. Aí eu não tenho título, eu não tenho. Agora nem precisa, não há nem mais suficiente ser graduado, né, na universidade. Você tem que ter MBA, tem que ter pós-doutorado, mestrado, e mesmo assim está cheio de gente desempregada até hoje com MBAs. Por quê? Porque a sociedade diz, se você não tem isso, você não é nada. E a gente vê o que está acontecendo com a juventude, porque a maioria não tem essa chance. E não vai ter chance de estudo, não vai ter chance de... Porque não tem condições. Nós vivemos um país de diferenças socioeconômicas que é monstruosa. País riquíssimo, com diferenças socioeconômicas monstruosas. Né? Mas nós temos que fazer a nossa parte, mudar. Pelo menos para que a gente tenha oportunidade também para nós, né, de crescimento. Bom, mais alguma pergunta? Pode falar sobre não comer sangue normal? Não comer? Por que não comer sangue? Não comer sangue ou não comer carne? Sangue. Ah. Tem alguma coisa a ver? Eu acho horroroso. Não, eu não gosto do gosto, né? Tem um salsichão alemão, né, que é feito de sangue, eu acho horroroso. Na realidade, vai chegar o dia que ninguém vai comer carne animal. Porque nós, quando a gente pensa na evolução do ser, a evolução dos reinos, você pega o mineral, tudo bem, mineral é mineral. Mas o mineral também é um ser em evolução. Hein? O mineral também é um ser em evolução. Né? Aí a gente vê a planta. Os russos, não é só russos, mas foram eles que começaram, eles perceberam que as plantas, elas percebem quando você vai lá para cortá-las. E elas emitem sons nos instrumentos soviéticos, que eles fizeram essas primeiras experiências, eles perceberam que a planta sentia o que ia acontecer. E isso incomodava. Por isso que ela tem a sensação... Nossas sensações, o tato, vem de onde? A sensibilidade das plantas. O reino, nós aprendemos no reino vegetal a questão da sensibilidade. Nós somos vegetais? Não. Mas nós herdamos toda essa egrégora que eu costumo falar. Por exemplo, nós temos um perispírito, né? Meu perispírito é meu molde. Tudo está no meu perispírito. Todas as minhas conquistas estão no perispírito. Minha memória está lá. O que faz com que meu corpo funcione, tudo isso está registrado, os automatismos estão registrados no perispírito. Descemos para os animais. Os animais, eles também têm um corpo deles, que é o campo que forma o corpo deles. Não é um perispírito, porque eles não têm espírito, mas é um campo, como se fosse perispírito, como se fosse um corpo espiritual que dá forma ao animal. Tudo que ele sabe fazer está registrado lá. Quando nós comemos algo, a gente está adquirindo também essas coisas, né? Mas voltamos à questão do animal. O animal, por que ele sabe que ele tem que correr diante do perigo? Por que ele vai buscar comida, porque ele sente fome? Como é que ele sabe se defender? Começa a chover, ele vai para o abrigo e assim por diante. Como é que ele reconhece as coisas boas que você faz para ele? Porque o animal percebe quem é um bom patrão, quem não é um bom dono, né? E assim por diante. Porque ele tem inteligência também, mas não é inteligência contínua como a nossa. E ele não tem o quê? Ele não tem a capacidade da reflexão. Eu penso e falo, penso logo existo. Porque eu estou refletindo. Eu fiz uma reflexão. Se eu tenho a capacidade de pensar, somente existindo é o que eu posso pensar. Se eu tivesse morto, não pensaria. Se eu deixasse de existir, não pensaria. O animal não faz essa reflexão. O animal não pensa no sentido, olha, estou cansado desse frio, né? Vou construir minha casinha. Ele se protege por instinto, mas ele também tem inteligência.
O animal tem inteligência, certo? A planta não tem inteligência, os vegetais não têm inteligência, mas têm sensibilidade. Todos eles têm vida, não tem? E nós estamos comendo coisas com vida. O animal é uma coisa muito mais próxima da gente, porque nós viemos do reino animal. A paleontologia explica, eu já falei isso antes, que há 6 milhões de anos atrás, aquele primata, nós somos originários de um primata, há 11 milhões de anos atrás, saiu um ramo que formou os orangutanos, os gorilas, os orangutanos. Há 6 milhões de anos atrás, saiu um tronco do primata, daquele ser realmente primário, né? Tem um nome agora, não me lembro, e criou os chimpanzés. E o que sobrou desse ramo foi transformado no homem, através da espiritualidade, que colocou a inteligência, o espírito, a inteligência mesmo, a nossa capacidade de pensar e refletir, né? E isso, nós somos também originários de um animal. Toda aquisição que o chimpanzé tem, nós temos. Tanto que 98% da genética do chimpanzé nós temos. Eles têm 98% da nossa genética. Então, tudo aquilo que ele aprendeu, nós aprendemos. Está no nosso automatismo. Né? Por que eu fiz essa volta tão longa? Porque até a Emmanuel falou que nós ainda nos alimentamos das vísceras dos animais. E nós vamos chegar o dia que a gente vai entender que matar aquele boi, quem está matando é o matador, sim, você está comendo o que o matador matou, certo? É um irmão em evolução. Todos esses animais passarão pela classe ruminal. Nós serão que nem a gente. O vegetal, a gente ainda tem muito mais distância. Mas o animal é um ser muito próximo da gente. Então, já é um motivo para não comer carne e sangue. Eu não vou dizer que eu sou vegetariano. Eu seria falso em dizer que eu sou vegetariano. Mas eu tenho consciência que eu vou ter que adquirir essa consciência ao ponto de virar vegetariano. Mas não vegano, de acordo com o Dr. Xavier, né? Vegano não pode. Dá um problema muito sério de falta de vitamina. Interessante, professor. A gente tem meta para crescer, evoluir. Pessoal, agora essa vacina, ela é o que é para mais um pouco essa vacina que foi inventada agora, é como se fosse um alimento também. A vacina é para não ter uma doença. Por exemplo, a gente toma Seibe para não ter poliomielite. A gente toma contra coqueluche para não ter coqueluche. Então a gente está tomando a do Covid para não morrer de Covid, né? A vacina é para você não ter uma doença e, se tiver, ela seja fraca, né? Porque nós sabemos que não é 100% eficiente, que seja fraca e não nos mate. Esse é o motivo da vacina. A vacina é para nos proteger, proteger a nossa saúde. Então, é um negócio que o cientista estuda aquela química e gera tanto de qualidade. Eu não sei explicar, eu entendo muito bem. Como, por exemplo, eu tomo uma vacina do imune. Eu como um alimento que é bem do imune, por exemplo. Eu não entendo, mas queria compreender essa peça. Eu acho que não tem nada a ver com isso. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver, não. Não tem nada a ver. A pergunta que a Selma tinha feito é se está errado comer sangue. Né? Eu brinquei até dizendo que eu acho um gosto horroroso. Né? Experimentar aquele salsichão alemão, eu não gostei nem um pouco. Né? Mas estou dizendo que, inclusive,
ela conserva a carne e o sangue, ela conserva tudo de bom que o animal passou e tudo de ruim que passou. Por exemplo, porque se evita, olha só que coisa contraditória, porque se evita que o animal sinta dor na hora que vai morrer no matador. Porque se mata o animal sem saber que ele, as pessoas que matam acham que o animal não sabe que está morrendo. Porque é tão ruim para ele que ele joga na carne dele vibrações tão ruins que passa para a gente. Passa para a gente. Então, aquela desespero, aquele medo que ele tem, aquela sentimento de traição que ele tem, o homem trata e, de repente, mata. Sabe? É como se fosse traído. Foi como se eu achei que tivesse um amigo e ele me traiu. Não é? Isso carrega a carne de uma vibração muito negativa, de fluidos muito negativos. Muito negativos. E nós comemos. Isso é ruim. Nós temos muita coisa que nós comemos e que nos faz mal. Por exemplo, uma coisa que a gente fala sempre. Quando estiver se alimentando, não comente coisas ruins. Não assista aquela miséria da televisão. Porque toda aquela negatividade está indo para a comida e nós estamos comendo junto. Aí a gente tem azia, não sabe por quê. A gente adquire todos esses fluidos e não sabe por quê. Televisão não pode ficar na sala de jantar ou no lugar que a gente come. Quando a gente come, a gente deveria estar em um estado de prece. Comentar coisas boas, falar coisas boas. Porque é um princípio da física, hein? Da física. Se o animal está assustado, amedrontado ou se sente traído, ele vai puxar o magnetismo, todas as coisas ruins para ele. Da mesma forma que nós, quando nós falamos em coisas ruins, xingamos ou falamos mal do próximo, nós abaixamos a vibração. No mundo físico, vocês conhecem o ímã. Você pega um ímã, outro ímã, se aqui tiver polo positivo e tiver polo positivo, ele se repele. Você não consegue colocar junto. Né? A gente diz que tem que colocar o negativo para se unir o ímã. Então, os diferentes se atraem no mundo físico. O polo negativo se atrai para o polo positivo. No mundo espiritual, é o mesmo polo que se atrai. Por isso que a gente diz que os afins, aqueles que são iguais, se atraem. Então, quando eu abaixo minha vibração, eu atraio um espírito de baixa vibração. Mas não é só espírito de baixa vibração. Energias. Porque nós temos energias boas e energias ruins. E tudo isso é frequência. Está no comprimento de onda e na frequência da onda. Tudo isso é física. Tudo isso é física. Não tem nada a ver com espiritualidade ou religiosidade. Então, quando, por exemplo, nós estamos aqui orando, estando num momento de prece, nós estamos num momento de prece, toda a nossa frequência sobe. Se a gente fosse medir nossa frequência nesse instante, nossas oscilações, nossas ondas são curtas e extremamente rápidas. Um espírito de luz é ultracurto, é uma onda ultracurta, porque tudo é onda, na verdade, né? Tudo é uma onda ultracurta e de uma frequência impressionante. Quando nós começamos a pensar em abobrinha, nossa onda fica muito comprida e lenta. E as ondas se atraem. No mundo espiritual, no outro lado de lá, se atraem. Então, as energias ruins são atraídas quando eu tenho baixa frequência. Então, eu ser negativo, por exemplo, eu tenho toda a negatividade. Ah, tudo é ruim, né? Oh, vida, lembra daquele texto? Você não lembra, você é jovem, né? Ninguém vai falar que lembra, porque vai depor. Ô, Thelma. Oh, vida. Oh, sorte, né? É. Por quê? O que esse animalzinho lá, eu nem lembro que era uma hiena, não sei o que é. Era uma espinhada, não é? Sei lá o que é um animal, o que é um animalzinho. O que ele estava...
o Vieira estava o tempo todo atraindo coisa negativa. Aí dá azar, as coisas acontecem negativamente. Claro que vai acontecer negativamente, vocês atraem tudo negativo. A gente atrai exatamente a mesma frequência. Tanto que agora vai ter o passe coletivo, certo? Uma das coisas que o passe coletivo faz, sabe o que é? Tirar todas as energias ruins que nós atraímos. Quando falamos mal da sogra, atraímos. Quando falamos mal do vizinho, atraímos. Quando metemos pau no Lula, no Bolsonaro, ou não sei em quê, porque a gente mete pau em todo mundo, né? Indistintamente, nós estamos atraindo energias negativas. Depois a gente reclama, né? A gente atrai negativas. Muita gente vem para a cura aqui pela sua capacidade incomum de absorver energia ruim. No mundo espiritual tem larvas, tem bactérias, tem germes no mundo espiritual. E eles são atraídos pelos nossos maus sentimentos e nossas más vibrações. Então aquele cara que está sempre deprimido, começa assim. Aí começa a ter mais gripes, começa a ter mais doença. Por quê? Porque ele ataca o seu sistema imunológico. Como ataca o sistema imunológico? Porque ele deprime o sistema imunológico. Ele começa a ter uma aura em volta, uma psicoesfera, usando um linguajar físico, que é só de energia ruim. E você o tempo todo está em contato com energias ruins. O que vai acontecer com o teu corpo? Acontecer que com o tempo ele não vai aguentar, você vai adoecer. Aí não é só energia, falei das energias, mas vai estar aí espírito também. Aquela hiena que está por aí, perdida, não sabe para onde ir depois que desencarnou, vai ver, olha, está igualzinho, isso aí sou eu, meu irmão, né? Ó, vida, ó, morte, ele pensa como eu, né? Aí vai lá e está perto, está dentro de casa. Tem uma passagem do André Luiz em que está a família comendo e tem seis espíritos em volta comendo junto. Tudo sofredor. Então, quando nós pensamos ou falamos ou ficamos ouvindo essa bestialidade que é a nossa televisão, nós estamos atraindo energias ruins, estamos atraindo espíritos ruins e estamos fazendo mal para nós mesmos, porque psiquicamente nós estamos reduzindo nossa frequência vibratória e está prejudicando nosso físico. A TV é um vício também. Hã? É um vício, é considerado um vício. Vício. Olha, eles estão falando como se fosse descoberta do espiritismo, né? Já ouviram falar em Aristóteles, né? Aristóteles, ele falava sobre os vícios. Nós adquirimos hábitos. Os vícios são hábitos adquiridos. O que nós temos que fazer? Criar o hábito de tirá-los e colocar alguma coisa em que seja positiva. Aristóteles é 500 anos antes de Cristo, é um pouco menos, 400 anos antes de Cristo. Eu até corrigi da TV, porque eu fui criada assistindo televisão, tanto que hoje é adulto, depois que tem. Eu consigo desligar a televisão uma hora para dar um pouco. Para mim, né? O que eu pretendo é cada vez aumentar mais. Mas foi um hábito desde criança. Foi assim. Então eu me situei. Tanto que eu estou com a televisão ligada. Então, assim, são, um hábito ruim, né? Pela criação da TV. Então, agora eu estou tentando tirar isso. E não é fácil. E eu quero ficar bobagem, né? Mas é difícil. E outra coisa, a televisão é uma boa maneira de a gente não conversar, certo? Também. Boa maneira. A velha liga a televisão para a criança ficar quieta, não ficar fazendo perguntas. Não é verdade? Ou então faz isso, né? Não está aqui comigo agora. Vou dar um celular. Acho que está na hora de dar um celular para a criança, certo? O que é? Incomoda. Vou falar só um pouco. Pode. Pessoal, é que eu não tenho muito. Você falou de um lado da astral, de energia, positiva e negativa, uma vez em uma sessão espírita, com os medos de escola,
então foi explicado sobre a Laura Rassel. Ela não gosta da família, não gosta de criança, não gosta de casa de naturalidade, ela gosta da casa com penumbra, tristeza e sem alegria. E a larva astral, ela é totalmente invisível. E quando ela se instala no ambiente e pega o ser humano, ela mata. Para vocês, sobre o passado que eu tenho que passar, né? Que nós devemos cultivar bons hábitos, ter a casa, sabe, arejada, uma flor, uma música, uma boa música, sabe? Um momento de alegria, pelo menos uma vez por dia, para passar. Muitas vezes que morre assim por tudo. Foi a ideia que eu tenho de segundo, que foi um dia mais, uma decisão, que a morte é violenta e rápida. Sabe uma coisa, eu vou falar aqui de novo para as pessoas ouvirem o que está aqui, né? E a existência de larvas astrais, ela foi comentada por André Luiz, quando ele estava em uma das primeiras viagens do nosso mar, quando ele veio para a Terra, e ele estava com Lísias, e ele viu uma nuvem na rua, longe, né? E ele estranhou aquilo. E o Ulisses explicou para ele que eram, na realidade, criações inferiores. Então, além das larvas, nós temos também as criações mentais inferiores, que ficam à nossa volta. Eu não comentei, são as formas de pensamento, né? E as larvas, elas no mundo espiritual, podem dar início a uma doença no perispírito. E do perispírito desce para o corpo físico e depois se desencarna por causa das larvas. E as larvas são produzidas por quem? Por nós, mentalmente. Então, assim como nós criamos formas de pensamento, eu vou lá e tenho ódio de você. Eu quero te dar uma faca. Eu crio mentalmente uma faca. Eu já disse que eu fui esfaqueado aqui. Aqui. A espiritualidade me disse que eu levei uma facada aqui. Aqui. Porque eu não quis deixar um comitê político entrar aqui dentro. Um dia de eleição. E eles me deram uma facada física? Não, claro que não foi. Mas o cara ficou com tanto ódio, que ele mentalizou como se estivesse dando uma facada em mim. Tanto que eu saí com uma dor lacinante, e eu tomei passe e a espiritualidade comentou o que tinha acontecido comigo. A Cris mesmo aqui levou um trabalho de sexta-feira, você está lembrado, que enfiaram uma faca, uma espada, na perna dela. Não é para assustar ninguém, né? Ninguém morre disso, tá? Ninguém morre disso. Mas a gente passa por isso. O que é mental? É criação mental. Então, quando você também sente ódio, você está jogando uma carga negativa, não só carga negativa tua, dos pensamentos, mas tudo aquilo que você está criando, você está jogando em cima. E teve uma vez que a espiritualidade me explicou, está no livro Influenciação, por sinal. Influenciação que está lá atrás. Que foi uma coisa que me deram, me ajudaram numa série de coisas, depois eu publiquei, para ajudar os outros no mesmo problema. E eles disseram o seguinte: a inveja mata. Então, quando você sente inveja de alguém, pode chegar ao ponto da outra pessoa morrer. Assim como pode chegar ao ponto de você morrer por causa da inveja. A inveja, ela é tão forte, é tão incrível, que não tem barreira. A espiritualidade não consegue barrar o efeito da inveja. Se você está bem mentalmente, ela não te faz nada. Mas se ela te pega num daqueles dias fracos, você pode até adoecer e pode chegar à morte com a inveja de alguém. Graças a Deus não existe mais inveja na humanidade, certo? E entre espíritas só existe a inveja branca, né? Inveja boa, certo? Inveja branca. Vai, filho, vai, filho. Então vai para casa e se cuida, tá, joia? E deu 60 dias, volta lá colocar de novo o retorno. A inveja, eu já tinha lido isso num livro Liberação do Salvador Gentili, né? Mas eu vi a espiritualidade comentar a respeito do poder da inveja.
E nós somos muito invejosos. Mesmo que a gente não perceba, a gente fica com inveja. O espírito é inveja branca, né? Cabe no mapa, mas é inveja branca. Bom, eu vou ver se tem alguma pergunta aqui. Aí nós faremos o passe coletivo. Tem uma daqui da Rose, que é: como podemos identificar que uma doença estava prevista e quando é de chamamento? Ela não é assim tão simples, Rose, perceber isso. Mas, por exemplo, existem coisas que são muito comuns. O Edgar fala isso, então eu vou falar o exemplo do Edgar. O Edgar, que é um cantor lírico fabuloso, tem uma voz maravilhosa, trabalha lá em Santo André, ele veio aqui, ele ficava estirado num colchão embaixo, que ele tinha 8 hérnias de disco. Eram 8, né? 8 hérnias de disco. Ele não conseguia se mexer. E ele foi curado. Ele voltou, ele foi corredor. Aos 20 anos de idade, ele corria a maratona, para você ter uma ideia. E era corredor, corredor mesmo, corredor de provas, né? Ele foi curado. E ele fala, isso foi chamamento para eu perceber que eu tinha um trabalho para realizar. E trabalho até hoje, né, lá em Santo André, no Centro Espírita, agora, obviamente, que não é presencial. Eu entrei no Espiritismo, eu já estava no Espiritismo, mas eu entrei na tarefa por causa de uma doença de chamamento. Então, é muito claro, passa e ele vai embora, e não volta mais. Agora, quando é prevista, ela pode ter vários motivos para você crescer. Então, ela pode ser uma doença que não tem fim. Você vai embora com ela, não necessariamente por causa dela. Mas você veio e vai ficar. O cara nasce com uma úlcera e vai morrer com a úlcera. Então, ele tinha. A úlcera foi prevista, pode ter sido prevista. Ele pode ter pedido para não beber naquela reencarnação, para não cair no vício da bebida. Ele pode ter a úlcera porque em outra reencarnação ele tratou tão mal o estômago dele que o perispírito criou uma lesão na região do estômago e quando se formou o corpo, que aquilo é um molde perispírito, quando se formou um corpo, a úlcera apareceu no corpo do estômago. Por quê? Porque já estava no perispírito na altura do estômago. Então, isso é uma consequência da lei da causa e efeito. E pode ter sido pedida. É isso que eu ia perguntar, seu papo. Se tem coisa que quando a gente, né, vai se encarnar, se a gente já está no nosso plano. Já. Eu aceitei, eu não lembro, né? É. Mas eu aceitei que eu vou ter isso. E vou mais longe. Muitos nós pedimos. É. Nós pedimos. E olha, vou mais longe. Todo mundo acha que doença é karma, né? Ah, eu fui terrível, sou uma porcaria, eu estou sendo punido pelo exército passado, devo ter matado muito passarinho, alguma coisa assim, certo? Muito passarinho e assim por diante. O cara que pede uma doença e tem, ele tem mérito, porque ele ganhou a doença, pediu e foi atendido. Só a pessoa que tem mérito é que consegue pedir uma doença e tem. A gente acha que não, né? A gente já vê tudo pelo lado contrário, negativo. Mas às vezes é uma bênção que você recebeu. Aí eu não nasci rico, não consigo ser rico. Por mais que eu faça, não tem um negócio que me dê certo. Ó Deus, ó desgraça, né? Você pediu para não ter a riqueza. Você pediu porque você precisava aprender a viver um pouco. Você teve a bênção de receber o que você pediu. E se você teve a bênção de receber o que você pediu, é porque você tinha mérito para isso. Olha como as coisas, a gente entorta tudo, né? Você recebe alguém em casa, aquilo é minha desgraça. Está lá em casa porque é minha desgraça. Muitas vezes foi você que pediu para poder ajudar aquele ser a crescer, né? Então, tem muitos motivos pelas quais a gente... Como eu disse, são 14 tipos que eu identifiquei estudando a doutrina, né? E aprendendo aqui, né? Porque aqui é um celeiro de coisa. Vou
Vou só esperar voltar. Está na volta, né? Fábio. Oi. Interessante. A carne, ela adoece. Sei lá, tem várias bactérias. O espírito pega essa doença, fica doente. A doença começa no espírito. Nunca na carne, é sempre no espírito. Eu posso prejudicar o perispírito, o corpo espiritual, na carne. Eu vou lá e meto uma bala no meu estômago. Eu comecei fazendo mal no corpo físico e prejudiquei o perispírito, porque aquilo vai ficar lesado na região que a bala levou a bala. Mas a doença, sempre começa no espírito. E aonde ela se manifesta? No perispírito. Quem é doente? O espírito. Não é o corpo que é doente. Não é o espírito. O espírito, eu, Fábio, sou responsável por tudo que me acontece. Com a minha cabeça, eu crio uma disfunção, um desarranjo no meu corpo espiritual. E do meu corpo espiritual aparece a doença no corpo físico. Mas quem é doente? É o espírito. Quem criou tudo isso? É o espírito. Nós somos responsáveis. Por isso que a gente fala, nós temos que parar de terceirizar. Nós temos que assumir, como dizia Aristóteles, já que falou Aristóteles e Sócrates, em Santo Agostinho, nós temos que assumir que nós somos responsáveis por todas as nossas desgraças. Todas. Sempre. Tem que ter a tristeza, a mágoa, a depressão. Ela causa essas doenças do corpo. Sim. E a mágoa que existe dentro de você, ela tem profundidade. A mágoa, ela tem fundo, ela tem profundidade. Como dominar isso aí? Quando a mágoa é uma bengala que a gente usa porque não quer realizar mudanças, o responsável é o espírito. Quem tem que mudar é o espírito. Quem criou a bengala, que é a mágoa, foi o espírito. Enquanto o espírito não tomar decisão de largar a mágoa e não usar a mágoa como uma bengala para justificar o que faz, ele vai continuar e vai morrer dessa doença. E vai morrer mesmo. Nossos vícios, nossas mágoas, nossas tristezas, muitas vezes são bengalas que nós usamos para justificar aquilo que deveríamos fazer e não fazemos. Mais uma vez, são duas coisas que eu vou falar. Eu estou dizendo isso teoricamente, porque eu também tenho que mudar muito. E outra coisa, nós temos que parar de terceirizar. A vida deixou de ter sentido para mim porque eu fui abandonado pela esposa, que tanto amava. Ou meu pai saiu de casa. Ou o chefe mandou embora e eu caí numa desgraça danada. A partir do momento em que você sabe que tudo o que nos acontece são causados por nós mesmos, mesmo que seja numa reencarnação passada, mas boa parte é causada aqui e agora, a gente vai mudar, porque vai começar a amadurecer, ser homem e deixar de ser criança, porque nós somos muito infantis. O barco que é a minha vida está na minha mão, sou eu que tenho que conduzir. Esse barco sou eu que tenho que conduzir. E eu quero o que para esse barco? Eu quero um mar calmo. Eu quero um porto para terminar. Então nós temos que mudar, todos nós. Eu levanto a mão, eu sou o primeiro que tem que levantar a mão.
Mas enquanto a gente usar as bengalas que a gente usa, não vamos chegar a lugar nenhum. Só a nossa desgraça. Só a nossa desgraça. Agora eu pedi para o padre provar a musiquinha para o nosso passe. Vamos, como sempre, pedir. Nós somos sempre pedintes, pedintes de misericórdia, pedintes de ajuda, pedintes de facilidades. E hoje nós vamos pedir uma coisa diferente, que nosso anjo da guarda, que nossos outros mentores e todos aqueles que gostam de nós, nos ajudem a nós realizarmos aquilo que é necessário para encontrarmos a paz que a gente pede, a bonança que a gente pede, a saúde que a gente pede. Nós temos o nosso barquinho que Deus nos deu. Somos imortais e levaremos esse barquinho o tempo todo conosco. Que Deus nos ajude com a força necessária, com o esclarecimento necessário, com a intuição necessária, para que nos libertemos, para que possamos até realizar o autopasse, a autocura, a autorreforma, para que possamos um dia caminharmos com as nossas pernas, ajudando os outros e não necessitando mais ser ajudado. Oxalá, por mais tempo que isso leve e levará, que Deus nos ajude na conscientização dessas mudanças que temos que fazer em nós mesmos. Que aprendamos a nos amar. Que aprendamos a fazer as escolhas melhores para nós, para que possamos chegar num porto seguro o mais breve possível. Agradecidos a Deus por mais essa oportunidade, damos como encerrada essa reunião com uma Ave Maria, mãe de todos nós, para agradecer a ela. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Jesus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nós desenhos. Que assim seja, graças a Deus e graças ao nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos abrir os olhos devagar. E eu vou fazer o sorteio da nossa terça-feira, do nosso livro. Na falta da Eliane, vai você.
Se é número 1, se é 2, seria a diferença. A gente quer 2. A gente é 2, se é 3. Céu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Para alguém sortear na casa, por favor. Ele está mordendo já. Cadê a foto da gente? 39. É que uma hora melhor da próxima vez você está todo mundo. Dois. Questão, hein? Questão. Exato. Você viu? Você tem essa vida que eu falei. Está vendo? Eu quero estar. Posso falar? Você queria, né? Uma boa noite para vocês todos. Deus. Obrigado a você também. Com certeza. Eu tô. Ah, você fala que tá isso? É. Eu vim ao meu centro, eu não estava na frente. Mas sabe por quê? Porque eu acho que a espiritualidade vai não higienizar. Vai significar. Ah, meu obrigado. Não é nem o que tchau. Boa noite para vocês aí de casa. Ah, meu karma aqui, olha, meu karma. Boa noite, Clarice, Soninha, Cirlei, a Rose. Opa. Tem o Lázaro. Boa noite, Lázaro. A Verinha. A Tereza. Tereza, coloca na cura. Entra no site e coloca na cura. Neuzinha. A Moniquinha. A minha maior fã, aí tá a minha maior fã, tá aí, olha. Vilma, Nani, né? Aparecida, a Simone,
Ô Belx, quando está fazendo frio em Pernambuco, está fazendo o quê? 32? Tereza, a Lília. A Lúcia, Márcio Caio, a Beth Lemos, o Félix. Boa noite a todos, boa noite a todos. A Isabela, lá de Araraquara, meu amigo Albano, de Luanda. Uma boa noite para vocês.